aí, seja bem-vindo a mais uma produção, amigão. Super CDzão aí, dedicada à companhia do Sedex, hein? Galera que representa a quinta região, Curitiba, Paraná. É o CDzão dedicado aí a toda a galera que puxa aí o fuxico do povo, amigão. Galera dos Correios, hein, DJ? Companhia do Sedex. Galera dos Correios. Um abraço também toda a galera aqui das câmeras frias que faz parte do agrupamento aí. Segura, galera de Curitiba. E o Cosmos tá por aí. Unidade 02, hein? É o Tubarão da Kombi de 4 rolamentos, amigão. E o 48 por aí. Nosso amigo Sérgio, hein? O homem do inferno do Sedex, amigão. Florianópolis, São Paulo, procedimento, então. Seguro do Sérgio. Em um alto e bom som de... Dedicado então aí. Galera que representa a quinta região, Curitiba, Paraná, City, hein? E o Gelson, tô por aí, senhor Gelson. Unidade 20, amigão. O homem que passou de... Segura, galera de Curitiba, Paraná. E a unidade 34, por aí. Nosso amigo Thiago, hein? O homem do 318, bicudo, amigão. Ficar de Ponta Grossa, amigão. Quem tem adesivo da companhia do Sedex é ele, hein? E o 89, nosso amigo Diego, hein? O homem do Costela. É o homem do Costela. Ó o CDzão então aí. É só ter fé. All we need is the loving. All we want is to feel alive. I can see why. Deus te já mandando um abraço a toda a galera de Curitiba. Toda a galera. É o Dion Leite espalhando talento aí no tapetão caipira, hein? Só no puxo do suco da mimosa ali, Dion Leite. Negócio de chapéu virado é procedimento, hein? E a unidade 35 e nosso amigo Brua. O homem do barriga de aço, hein? Galera de Guarapuava, hein, DJ? E o 049 aí, nosso amigo Chico Meleca, hein? O homem